De volta com o Jornal da Gazeta e vamos direto para a entrevista do dia com Denise Campos de Toledo. E vamos falar sobre a gestão da política econômica diante dos desafios domésticos e externos. Eu converso com Adolfo Saxida, que é chefe da Assessoria Especial de Assuntos Estratégicos do Ministério da Economia. Adolfo Saxida, boa noite. Boa noite, Denise. Boa noite a todo o público do Jornal da Gazeta. Bom, e vamos falar dos desafios da economia hoje, de gestão. Nós anunciamos há pouco os reajustes dos combustíveis, o Congresso discute uma série de medidas, ainda que se tente minimizar o impacto do reajuste do atacado no varejo, o que não seria imediato. Sempre fica aí o receio do impacto fiscal pesado. Até o relator falou num custo total de 23 bilhões. É um assunto que está em discussão no Congresso. Agora fica depois para a equipe econômica gerenciar toda essa situação. Inflação mais elevada, perda de poder de compra da população, pressões do lado de ou perda de receita ou aumento de gastos. Como é que você avalia a situação hoje? Olha, temos que ter muita serenidade nesse momento. O nosso time é um time experimentado. Em 2019, enfrentamos o maior desastre ambiental da história brasileira, que foi o desastre de Brumadinho. Em 2020, o maior desastre de saúde pública da história brasileira, que foi a pandemia. Em 2021, a continuidade da pandemia e a pior crise hídrica em 100 anos. E, infelizmente, nesse ano nós achamos que o pior tinha passado, veio essa infelicidade da guerra, com toda a perda de vidas humanas, mas que está trazendo algumas consequências negativas para todo o mundo e o Brasil também. Então, de novo, em parceria com o Congresso Nacional, nós temos que continuar avançando na nossa agenda. Tivemos uma grande vitória hoje no Senado, em parceria com o Senado. Vamos tentar votar esse projeto novamente na Câmara para, passo a passo, com a graça de Deus, conseguirmos levar um preço de combustível mais barato para a população brasileira. Em paralelo, o Ministério da Economia está trabalhando muito também para atrair a entrada de dólares para o país. O Brasil é o porto seguro do investimento internacional nesse momento. Em três oportunidades, o Brasil votou contra a invasão da Ucrânia pela Rússia na ONU. Ou seja, nos aliamos às democracias ocidentais, temos novos marcos, cabotagem, saneamento, temos novos marcos jurídicos que dão mais segurança jurídica, mais previsibilidade para o investimento privado, uma importante e ampla agenda de concessões. Então é isso, é mostrar para o mundo inteiro que o Brasil é o porto seguro do investimento, olharmos o lado fiscal e passar por mais esse momento de turbulência. Agora, sempre há aquele risco de movimentos de aversão ao risco. O Brasil tem atraído dólares, especialmente para o mercado financeiro, exatamente por essa questão de segurança, uma opção inclusive para o investidor que é para a Rússia. A Rússia que está isolada da comunidade financeira internacional, sofrendo uma série de sanções. Agora, quando se fala em atrair investimento de longo prazo para privatizações, tem a questão da Eletrobras, para projetos de infraestrutura, é preciso levar em conta a conjuntura internacional e a própria condição do Brasil. Nós estamos em um ano de eleições, com polarização, com indefinição ainda de programas dos candidatos. Isso não afugenta também o investidor de longo prazo? Olha, Denise, existem fatores que nós controlamos e fatores que nós não controlamos. O que é que nós controlamos? O nosso compromisso com a consolidação fiscal e com reformas pró-mercado, que foi a agenda que elegeu esse governo, um governo pró-mercado, e com fortes laços democráticos. Então é isso, é mostrar ao resto do mundo que o Brasil é uma democracia, estamos alinhados às maiores democracias ocidentais e temos, na minha leitura, a maior fronteira de investimento do mundo com novos e melhores marcos legais. Agora, quais as estratégias que ainda podem ser adotadas para estimular mais o crescimento? O ministro Paulo Guedes falou recentemente, quer dizer, anunciou a redução dos investimentos para quem adquirir títulos de empresas brasileiras, talvez até pensando em privatizações. Tem mais pautas aí na agenda? Temos uma pauta bem diversificada. Começou já a semana passada com a redução de 25% do IPI. É a sexta redução de tributos que esse governo executa, ou seja, estamos fazendo um ajuste fiscal reduzindo o gasto, ao contrário de outros que faziam ajuste fiscal aumentando tributos, nós estamos reduzindo gastos e com isso reduzindo tributos. O ministro Paulo Guedes foi a Nova York justamente mostrar aos investidores internacionais que o Brasil é o grande porto seguro do investimento nesse momento.
Como você bem disse, o investimento está saindo da Rússia, ele vai sair também de outras regiões ali menos seguras nesse momento. É a nossa leitura que ele virá para o, parte dele virá para o Brasil, ajudando aí a estabilizar o câmbio e atravessarmos esse momento. A medida mais prioritária que nós temos hoje é justamente essa questão da redução do imposto de renda sobre emissão de títulos privados na compra por não residentes. Vai ser a sétima redução tributária que nós estamos aplicando. Esse mercado de dívida privada é um mercado importantíssimo no mundo inteiro, mas infelizmente, por um desenho, na minha leitura, equivocado do sistema tributário brasileiro, esse mercado não era desenvolvido no Brasil. Então, essa é uma medida estrutural que vai atrair muito recurso para o Brasil e ajudar as empresas brasileiras a atravessar esse momento. Agora, é difícil falar em reforma no ambiente que nós temos hoje. O Brasil não teria sido melhor investir de uma forma mais intensa numa reforma tributária para valer? Tem projetos no Congresso, eu não falo nem daquela proposta que foi apresentada, mexendo com dividendos, taxação, mas as propostas mais amplas que mexeriam com o ICMS. A gente vê agora o Congresso discutindo, por exemplo, mudanças no ICMS dos combustíveis. Isso mostra que os governos estaduais estão dispostos a conversar. Não seria mais válido, em vez de vários remendos em matéria tributária, se ter uma ampla reforma? Eu acho que todos nós concordamos com isso. Agora, numa democracia, nós temos que avançar em consensos. Então, apesar de vários analistas virem aqui e falarem que apoiam uma reforma tributária, na hora que você vai para o detalhe específico, cada um tem uma visão diferente. E é muito difícil construir esses consensos. Veja o exemplo da nossa reforma tributária, que nós tivemos o sucesso de aprovar na Câmara. Chegou no Senado, nós não estamos conseguindo o consenso necessário para avançar. Mas é claro, o Senado deu uma grande ajuda na política econômica com a aprovação agora desse projeto que, me parece, corrige um problema estrutural do ICMS na questão de combustíveis. Aliás, tal como o presidente Bolsonaro tem alertado, havia um problema realmente estrutural na cobrança do ICMS, que esse projeto de lei aprovado no Senado agora corrige. Agora, de novo, democracia se avança em consenso. É isso que nós estamos tentando fazer. Agora, o Ministério da Economia também deve anunciar a revisão das projeções para a inflação, para o PIB. E eu queria lembrar, inclusive, que na semana que vem a gente deve ter um novo aumento dos juros pelo Banco Central, né? Bom, eu não vou comentar a questão de juros, é né, uma atribuição do Banco Central do Brasil. Agora, todos nós estamos trabalhando para entregar o melhor resultado possível. O Ministério da Economia, ele tem cuidado e muito do lado fiscal. Então, apenas para dar um número para vocês, se você pegar a redução da dívida pública brasileira de 2021 em relação a 2020, ela foi de 8,3 pontos percentuais. Essa é uma das maiores, é um dos maiores ajustes fiscais do mundo desde 1980. Se você pegar dados do FMI de 1980 para cá, em mais de 100 países, o Brasil executou no ano passado um dos mais duros e bem-sucedidos ajustes fiscais. Então, o que nós podemos fazer para endereçar rapidamente a questão da inflação, estamos fazendo. Estamos, de novo, abrindo a economia, o que é importante também, diminuindo, tentando facilitar a produção internamente, diminuindo tributos, melhorando a segurança jurídica, melhorando o meio de negócio aqui no país. Então, o que nós podemos fazer é isso. Então, estamos fazendo e vamos em frente. Agora, em relação à melhoria das contas públicas, o aumento de arrecadação, por exemplo, teve muito a ver com o repique de crescimento pós o tombo provocado pela pandemia, teve reflexo da inflação elevada que colabora na arrecadação. E em relação à dívida pública, daqui para frente vai pesar cada vez mais a alta dos juros, né? Olha, no passado você teve aumento de inflação e nem por isso você teve uma melhora fiscal. No passado você teve crescimento econômico e nem por isso teve melhora fiscal. O que acontece, e aqui nós temos que ser claro, Denise, é que ocorreu uma grande vitória de política econômica. Esse governo executou um dos mais bem-sucedidos ajustes fiscais da história mundial. Aí você pode dizer, ah, foi inflação, foi crescimento. Olha, foi um conjunto de coisas, inclusive a presença firme do ministro Paulo Guedes, com o apoio do presidente Jair Bolsonaro, quando nós congelamos
os salários de vários funcionários públicos da União, dos estados e dos municípios. Uma decisão de política econômica que mostrou acertada na melhora das contas públicas. Então, eu entendo algumas pessoas atribuindo a outros o fator, mas vamos olhar a história brasileira. A verdade é que foi uma grande vitória de política econômica que aconteceu. É, só que agora o presidente gostaria de dar reajuste, começando pelas polícias, e vem toda essa nova conjuntura atrapalhando, né? Olha, o dinheiro que tem para reajuste de funcionalismo público é 1,7 bi, não é factível, é um ajuste muito pequeno. Ao contrário de outros estados, por exemplo, São Paulo aumentou o salário dos seus funcionários públicos. Será que é isso que a população brasileira quer? Então, o que o governo federal fez foi, dado o aumento de arrecadação, nós devolvemos parte desse aumento de arrecadação para toda a população brasileira, reduzindo tributos. É, mas os Será que não estados era também melhor tiveram, né? fazer isso? Eu não entendi, Os desculpe. estados também tiveram aumento de arrecadação, não é? Tiveram aumento de arrecadação. Será que não seria mais justo devolver esse parte desse aumento para toda a população, reduzindo tributos? Será que aumentar salário de funcionário público, que eu sou funcionário público, tenho todo o respeito, mas Sim. uma pessoa que não perdeu o emprego, que não perdeu renda durante a pandemia, será que é o momento de você reajustar o salário de funcionários públicos estaduais e Nossa, municipais? Aquecida, fechamos. Terminamos o nosso tempo. Eu agradeço muito sua participação, seus esclarecimentos, Adolfo Saxida, que é integrante da equipe econômica do Ministério da Economia. Muito obrigada, uma boa noite. Fiquem com Deus, obrigado. Com vocês.